Talvez você nem tenha reparado que música que eu toquei, porque esse instrumento, ele é legal ser tocado junto com outros instrumentos. Aliás, é muito bom quando a gente ouve um ensaio musical com vários instrumentos. Fica muito mais bonito do que um instrumento sozinho, não é verdade? E é sobre isso que a gente está falando esse mês. Que é muito melhor quando a gente está em companhia, quando a gente está com outras pessoas, do que quando a gente está sozinho. Cooperação. Olha lá, o que é cooperação? Cooperação é trabalhar em conjunto para fazer mais do que você pode fazer sozinho. Isso mesmo. E a Bíblia fala muitas vezes sobre isso. Que é muito melhor a gente ter companhia, a gente trabalhar junto com outras pessoas do que trabalhar sozinho. Esse mês estamos ouvindo várias histórias sobre isso, não é? E o nosso versículo lá de Eclesiastes, capítulo 4, versículo 9, fala o seguinte: é melhor ter companhia do que estar sozinho, porque maior é a recompensa do trabalho de duas pessoas. Eclesiastes 4:9. Isso mesmo. É muito melhor quando nós estamos com outras pessoas. O trabalho que a gente vai executar sai bem melhor. Às vezes você pode pensar: ah, mas se eu tivesse sozinha ia ser tudo do meu jeito. Mas eu posso te garantir que com a ajuda de outras pessoas, mesmo não sendo tudo do seu jeito, o trabalho, olha o que a Bíblia falou, a gente acabou de ler, a recompensa será muito maior, será muito melhor. E hoje nós vamos ouvir sobre um trabalho diferente. Preste atenção. Imagine que você fosse um paraplégico, uma pessoa que não pode andar, vivendo há 2000 anos atrás, lá na Judeia, mais especificamente na cidade de Cafarnaum. Sim, hoje é sobre esse homem que eu vou contar para vocês. Esse homem tinha uma vida muito difícil, porque há 2000 anos atrás não tinha cadeira de rodas, não tinha rampa de acesso, as ruas eram de pedra e terra. Então ele, que não podia andar, estava sempre na casa dele. Ele dependia só da ajuda dos amigos dele, porque para qualquer lugar que ele fosse, ele tinha que alguém carregar ele. Olha que difícil. Mas assim, deu uma luz de esperança para aquele homem. Ele ouviu falar de um tal homem chamado Jesus. Ah, esse aí vocês conhecem, não é? Aquele homem estava ouvindo muitas coisas sobre Jesus, que Jesus olhava para as pessoas, Jesus escutava, Jesus ensinava e mais, Jesus curava as pessoas. Aquele homem ouviu histórias de que um cego passou a ver, de que uma pessoa que tinha uma doença de pele, uau, ficou curada. Ele até ouviu história de gente que não andava e passou a andar. Aquele homem ficou cheio de esperança, mas ele pensou: ah, melhor eu não ter muita esperança, porque eu nem consigo sair daqui da minha casa. E como eu ia chegar até Jesus, não é? Ha! Mas ele não contava que quatro amigos seus, quatro bons amigos, se juntaram e foram até a casa dele. Ei, você tá sabendo da novidade? Jesus está aqui em Cafarnaum. Jesus, sabe aquele homem que tá curando todo mundo, que fala que é o filho de Deus, que tem amor pelas pessoas, ele ouve todo mundo, dá atenção para todo mundo. Vamos lá! A gente vai levar você até Jesus. Aquele homem voltou a ficar com esperança. Seus amigos, quatro amigos, estavam dispostos a levá-lo até Jesus. Então eles colocaram aquele homem numa maca e foram. Eles ficaram sabendo que Jesus estava numa casa, lá na cidade deles, Cafarnaum. E eles foram carregando. Cada amigo numa ponta da maca, foram levando aquele homem paralítico. Quando chegaram na casa... Ai, gente... De novo, aquele homem ficou um pouco desanimado. Tava todo
todo mundo da cidade naquela casa. Tinha gente pobre, gente rica, tinha o professor da lei, os religiosos, tinha até os publicanos, os cobradores de impostos. Tava todo mundo naquela casa, não cabia mais nem um pernilongo lá, nem uma mosca de tanta gente que tinha naquela casa. Tava lotada. E aquele homem pensou, puxa vida, cheguei tão perto de Jesus e agora não vou conseguir entrar na casa, né? Porque eu tô deitado, mais quatro amigos, não cabe mais ninguém. Imagina eu entrar assim, deitado. É, tudo bem, não foi dessa vez que eu encontrei Jesus. Mas ele não sabia. Os amigos dele não desistiram dele e tiveram uma brilhante ideia. Ah, já sei! Vamos subir aquela escada, ir até o telhado da casa. E ali a gente abre um espaço no telhado e desce a maca. Ah, aquele homem. Uau, nós vamos entrar por cima. De novo aquele homem voltou a ter esperança e ele ia encontrar Jesus. Seus quatro amigos não desistiam dele. Que joia! Então foram. Precisava de quatro pessoas, porque já pensou carregar alguém? É pesado, né? E ainda mais, levar pra cima da casa e depois descer devagar. É porque não podia jogar assim com tudo, né? Então eles iam ter. Era muita força que aqueles quatro amigos precisavam fazer. Não dava pra ser um amigo só. Não dava pra ser dois. Precisava de ser quatro amigos pra ajudar aquele homem. Então eles subiram a escada, abriram um espaço no telhado e lá foram eles descendo, amigo, devagar. Jesus então olhou. Uau! Aquele homem viu Jesus! Jesus viu aquele homem! Imagine a alegria daquele homem. Nossa! Então Jesus olhou para ele e falou assim, que grande fé vocês têm! Não só o homem, mas os quatro amigos deles que estavam lá que estavam no telhado. E falou para ele assim, os seus pecados estão perdoados. Aí aquele homem ficou muito feliz. Mas lembra que eu falei que aquela casa estava cheia de gente? Os religiosos pensaram, não falaram, mas eles pensaram. Quem esse Jesus pensa que é? Seus pecados estão perdoados. Ele por acaso é Deus para perdoar pecado? Esse Jesus, ele é muito metidinho mesmo. Onde já se viu falar isso? Seus pecados estão perdoados. Jesus, que conhece o coração das pessoas, sabia o que aqueles religiosos estavam pensando. Então, ele olhou, parou de olhar para o homem que estava doente e olhou para os religiosos e falou, o que vocês acham que é mais fácil eu dizer? Seus pecados estão perdoados ou levante-se e ande? Jesus sabia que aquele homem que estava ali doente, ele precisava do perdão dos pecados. Ele precisava do amor de Deus na vida dele. Mas Jesus sabia que aqueles religiosos não conseguiam enxergar isso. Então Jesus mostrou para eles que ele era o Filho de Deus e que ele podia sim perdoar pecados. Ele virou para o homem que estava doente e falou, levante-se e ande. Aquele homem levantou e começou a andar. Uau! Foi demais aquele milagre! Imagine os amigos dele lá no teto, todo mundo comemorando, muito feliz. Porque Jesus tinha tido um encontro com aquele homem. Ele tinha mostrado que ele amava aquele homem, ele amava seus amigos. E ele não só tinha perdoado os pecados, mas ele também tinha dado a cura para aquele homem. Uau, estavam todos felizes. E os religiosos ficaram bem assustados com aquilo que tinha acontecido. Mas nada disso teria acontecido se aqueles quatro amigos não tivessem se juntado, não é mesmo? Para ajudar alguém que estava precisando. Sim, o amigo deles estava precisando de ajuda. E eles se juntaram para fazer um belo trabalho. Carregar uma maca até a casa, levar até o teto,
descer e ter fé junto com aquele amigo que estava doente. Olha que legal. E é isso que hoje a gente está conversando, que eu gostaria que vocês aprendessem. Pense aí, com quem você pode se reunir? Com seus amigos da escola, com a sua família, com seus amigos da igreja, com os amigos que moram no seu prédio, no seu condomínio. Vocês podem planejar. Existem tantas pessoas que têm necessidades, que precisam de ajuda. Como nós podemos nos reunir? Reunir nosso grupo de amigos para ajudar outras pessoas. Sejam como os amigos daquele paralítico. Pensem em ideias, não desistam, torçam junto. E acima de tudo, confiem que Deus estará com vocês. Olha que linda história que hoje a gente tem para aprender. A gente pode olhar ao redor e ver quantas pessoas estão precisando do amor de Deus. Quantas pessoas precisam de comida, de roupa, ou de companhia, ou de alegria. E você? Sim, você aí tem amigos e pode se reunir para ajudar essas pessoas. Feche seus olhinhos, sente direitinho no sofá e vamos falar com Deus, pedindo para Ele nos ajudar a ajudar outras pessoas. Querido Deus, obrigada por esse exemplo incrível de amigos que trabalharam juntos para ajudar alguém em necessidade. Nós queremos seguir o exemplo desses amigos e cooperar para ajudar outras pessoas. Por favor, nos dê coragem, criatividade e compaixão para trabalharmos em conjunto para ajudarmos alguém que está precisando. Nós te amamos muito, Senhor, e por isso nós te pedimos essas coisas no nome de Jesus. Amém. Amém? Essa semana você tem uma tarefa especial: convidar os seus amigos. Você pode escolher da igreja, do condomínio, da escola, para pensar numa maneira criativa, numa ideia diferente para ajudar alguém que está precisando. Que Deus nos abençoe, nos dê do amor dele e das ideias na nossa cabeça para a gente poder ajudar muita gente. Bom, uma boa semana!